gente, seja bem-vindo aqui no meu canal JB. E eu estou aqui jogando Alice Mare. E hoje a gente vai jogar, né? Alice Mare, eu já falei. Mas enfim, hoje eu vou tomar suco de orange, pineapple. Laranja com abacaxi. Tem os pedacinhos aqui, ó. Acho que não sei se dá pra ver, né? Mas enfim, é uma delícia. Vamos lá no coelho. O senhor coelho, deixa eu apertar aqui que o negócio tá muito baixo demais, que não dá pra ver. Vamos lá. Opa, começou. Bem-vindo de volta. Eu falo sorrindo, mas você parece bem desconfortável com essa cara que está fazendo. Ah, bem, pelo menos você parece ter recuperado a chave a salvo, né? Um trabalho bem feito. Bem, então recolherei todas as coisas deste mundo. Eu vou juntar essa página. Aqui está. Obteve um caderno vermelho. Agora abrirei a porta para o próximo mundo. Contarei com você mais uma vez. Valeu, coelho. Ali, ó, suco pra nós. Suco pra nós. Né? Eu esqueço que eu tenho que abrir com espaço. Mas enfim, deixa eu parar de tomar meu suco, né? Vamos ver se é aqui. Está trancado. Aqui com certeza é o final, né? Então. Ali tá trancado. Aqui. Eita, começou. Deixa eu salvar aqui, né? Yo, Alice. Tempo ótimo, hã? Sabe o que isso quer dizer? Sabe? Yeah. Vamos brincar, cara. Yeah. Aceitar? Lógico. Yeah, maravilha. Vamos lá. Abre esse armário. Peraí, deixa eu salvar, né? Porque ele vai falar muito. Abri? Claro. Sua mão treme. Nossa, tá tudo melado aqui, porque antes eu derramei esse suco. Mas enfim. Sua mão treme. Abri? Vamos abrir. Que casa chique. Opa, o que é isso? Um bajur. Oh, não me diga. Medalhas de ouro. Livro Yakduke veio para a cidade em cima do pônei. Catch prende uma pena em seu chapéu e chamou ele de Macaroni. Tá bom. Um monte de chapéu e roupas. Opa. Um jogo de tabuleiro. Jogo de Ouija? Caraca, meu Deus do céu. Ah, que susto. Eita. Opa, tem livro. Um monte de livro difícil de se ler. Tá, mesma coisa. Uma caneta de pena. Opa, tem um bagulho aqui. Uma está vermelha, mas todos os outros são pretos. Apenas um é vermelho. A volta do 1 é 6, a volta do 3 é 4. Peraí, gente, rapidinho, só deixa eu cortar. Bom, gente, desculpa que eu cortei, porque meu pai acabou de ligar com o meu telefone, né? Bom, enfim, eu vou fechar a minha porta, a porta daqui do meu quarto. Nossa, tá muito alto, porque a minha mãe tá com o telefone. Então, enfim, a volta do 2 é... Bom, gente, isso aqui serve... Opa, apertei. Oh, meu Deus do céu. Tá escrito... Só tá... Os nomes dos números tá escrito, né? Mas só que eu vou escrever o número. Não vou escrever nem letra, eu vou escrever só o número. A volta do 1. A volta... 1. E... 6, 3 e 4.
2 é... Gente, 1, 6, 3, 4, 2. O único número que falta, deixa eu tomar meu suquinho para ter energia. O 5, porque lógico, gente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ler. Aqui, ó. 1. Deixa eu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu acho que vocês. É, dá pra ver aí, né? Mas enfim, eu escrevi. Vocês não são cegos, né? Mas se for cego, fazer o quê, né? Mas enfim. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu acho. As cartas ficaram borradas. Ah, sei lá, gente. Eu tenho uma dificuldade pra minha língua. Deixa eu ver isso aqui. Está trancado. E aqui? Por algum motivo você não pode avançar mais. Ok. Deixa eu ver só quatro só pra confirmar. Está trancado. Opa, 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 opa! Pegar? Obteve um pedaço de xixix. Xuxa. Ele tem uma barba. Ele tem uma barba. Tá. Eu não sei porque que eu escrevi isso, mas com certeza. Atrás, atrás, frente. Atrás, esquerda. Rola um pouquinho. Volta. Adiante para a frente. Qual? 1, 4. É, 1, 4, 6, 2. A volta, volta, volta. Atrás, não sei. Atrás. Peraí. Tá lá o bagulho lá. 1, 4, 6, 2. 1, 4, 6, 2. Volta, volta, volta. Volta, não sei. A volta. Ah, precisa dar volta, né? Pera aí, deixa eu pegar o meu bagulho aqui. Meu soquinho da alegria. Ai. Vamos lá. A volta. A volta, não sei. A volta. Tá. Ah, tem que ser a volta. Então, eu reparei uma coisa, gente. Esse jogo a gente tem 3 chances. Se a gente errar esses 3, a gente morre. E eu esqueci de falar a história da Chelsea. Quem não percebeu é a história da Chapeuzinho Vermelho. Eu não sei se ontem. Não, ontem não. Eu não sei se eu falei já, né? No vídeo que eu gravei da Chelsea, né? Mas enfim, é da Chapeuzinho Vermelho, mas versão diferente. Vamos lá. A volta. A volta era 6, 6 e 3. Aí o 3, aí o 1 e o 5. Então, no caso, é 6. Deixa eu ver. 3. Tá, vocês vão ver agora o resultado. Volta. Tá. É 6, 3, 1, 5. Volte, volte. 1, 4, 6, 2, 6, 3, 1, 5. Tem isso. Consegui. Aleluia pro suco, hein? Aleluia pro suco pra nós, né? Vamos lá. Opa. A lua caiu. Aquele me sei lá o que dá. Como é que é o nome? Ruge não. Calypso. A lua me traiu, né, na verdade. Mas a lua me caiu. Aquela gigantesca, redonda lua caiu. Quando contei para a mamãe, ela me olhou surpresa e então me deu um leve sorriso. A lua não cai realmente. Ela ainda olha para nós do céu. Mas eu gostei da cara que a mamãe fez. Então eu contei para ela um monte de coisas. Eu vi um grande lagarto falar. Eu vi um velho vizinho da mosca. Eu vi um gato nadar no lago. Toda vez que dizia algo, a mamãe ficava bem surpresa. E então, ria muito. Mas ela parou de rir. Depois disso, mamãe parou de olhar para mim. E
Vixe, Maria. Opa, destrancou! Peraí, deixa eu salvar aqui. Deixa eu ver. Não, não, não. Acho que é aqui não. Acho que é aqui. Hã? Alien, nossa, me fez pular. Não, nada. Nada está trancado. Todas as portas estão abertas. Professor? Né, nem sei. Eu quero perguntar se isso é um sonho, mas. Deve ser, né? Parece a minha casa, mas é menor. Verdade, eu ando tentando bastante este mesmo sonho, recentemente. Mas ninguém por perto, então eu só sinto aqui sozinho. Mas é ótimo te ver aqui, Alien. Vamos para algum lugar? Quem sabe, talvez achemos mais alguém. Hã? Pra que esse olhar? Ah, me desculpe. Seguiria, Alien. Qualquer lugar está bom pra mim. Obrigado. O que você estava fazendo, hein? Quer jogar? Mas demora 5 horas. Não. Valeu. Os livros. Acho que não tem nada importante aqui, né? Então vamos vazar. Vamos pular, não. Vamos subir. Subir pra cima. Hoje eu tô, hein? Porque eu tô tomando soco, eu tô ficando animada. O quê? Você não consegue vir aqui? Você não consegue subir a escada? Pra que esse olhar? Foi uma piada? Eita, professor! Professor está aqui? Não, ele tá na parede. Lógico. Alien? Peraí, ele deu um tapa? Eu sei que continuo dizendo, mas não dá para parar de me bater no quadril com tanta força? Bem, você nunca me percebe se eu não fizer isso, professor. Nem nas laterais. De qualquer jeito, por que estão aqui? Digo, eu acho que tudo pode acontecer em um sonho. Não é bem um sonho. Pessoalmente, eu sou surpreso pelo fato do Alien estar aqui. Você fica aqui? Não se mexe, se possível. Não vá mais longe do que isso. Daqui a pouco eu já saio, então tenha cuidado. O que é isto? Um pedaço de papel? Estava no bolso do professor. E aquela aparência, o professor estava meio adormecido. Tudo bem, eu te conto. Além disso, eu troquei isso por uma aranha de brinquedo. Você quer isso, cara? Você é estranho aqui. Obteve um pedaço de caderno. Cortar. Opa. Um dia, eu disse que o papai ficou frio enquanto dormia. Mamãe ficou mais surpresa do que não ficava em um bom tempo. Muito surpresa. Então, ela ficou muito brava, mas eu não parei. Quase todo dia eu dizia que papai ficou frio. Ela ficava surpresa sempre e ficava brava sempre. Gostava disso, porque ela só conversava comigo quando estava surpresa. Vixe, cara, o que é? Se não é um sonho, o que é? Nunca saquei o que o professor fala. Talvez eu seja só um idiota. Alien? Opa. Tava procurando meu canudo, ó. Afundou. Ó, o canudo que afunda, hein? Bom, enfim, mas é bom esse suco, hein? Bala de tinta? Alien, vamos brincar de roleta russa? Não, tá louco? É divertido. Ó, bem, você perdeu. Estou levando isso comigo. Você é louco, meu? Eu falei pra não pegar. Deixa. Moleque é assim mesmo, né? Você não consegue ler. Eu não nasci aqui, sabe? Na verdade, eu esqueci onde. Mas eu acho que este é o idioma de lá. Pessoas de países diferentes têm diferentes cabelos. Olhos até mesmo. A comida é diferente. É legal isso.
Os olhos do professor são totalmente negros. Onde será que ele nasceu? Faço ideia, hein? Uma coleção de romances. Deixa eu ver. Eita, eu queria ver a cama, mas ele deitou junto comigo. Tá, com certeza a escada. Não deveria abrir isso. Não abra isso! Nada. Me desculpe por assustar. Pera. Eu quero salvar. Nada dentro. Tá bom. Eita, tem um gato aqui. Babá, aquilo, bá. Desci, bá. Tá, tem uma cama. Um bolo. Não podemos comê-lo com as mãos. O crime vai melecar tudo e ainda vai estragar nossas roupas. Ixi, Maria, eu já vi que ele é fresco. Incrível! São do meu pai, então ele fica bravo se eu encostar. Dizem, não só me faz fazer querer. Tá bom. Eita, tá. Tem vermelho aqui. Tem um pedaço vazio na prateleira. Eita. Trancado. Ei, não mexa nisso. Sabe o que eu quero dizer? Tem coisas que um homem tem que ter. Está vazio. Está cheio de livro. Tá, vamos vazar. Ah, tá de sacanagem. Tá. Hã? Estranho, tava aberto antes. Por que fechou? Eu não gosto de pensar. Ah, você toma a liderança. Salvar, que eu tô esquecendo de salvar. Babá, aquilo, bá. Ele falou mais coisas, mas... K-H-D-M-D... M. Babá. Disse para lhe dizer o que encaixa no ponto de interrogação. Ah, não consigo entender. Ele bem. Que seja, está nas suas mãos. Vamos lá. Não tô entendendo nada que esse cara. Babá Quilobá. K-H-D-M-D. Interrogação M. Babá? Ele falou mais. Era C, porque. K-Babá Quilo de si pá. Bá! Disse que você está certo, porque C. Oh, entendo. Cumprimento. Sabia que você era esperto, Alan. Deixa eu ver. Babá, aquilo, bá, desci, bá. Ah, lembrei o que ele falou. Nossa, quem que me ajudou? Hoje eu tô, hein? Ai, destrancou. Também não ia ser tão fácil, né, gente? Pera aí. Aqui tava trancado. A fechadura está aberta. Teve braço de garra. Cara, eu lembro disso. Eu usava isso para jogar fora pela peles de cobra e essas coisas. Credo, meu. Está bem preso. Tá, fechou. Ei, não mexe nisso. Tá. Incrível. Tá, ele falou de novo. Você vê algo de pelúcia debaixo da cama. Usar o braço? Braço de garra usado. Obteve livro azul. Vamos lá. Nossa senhora. Tem um pedaço vazio. É, colocar. Se encaixou perfeitamente. Opa, destrancou a porta. Está trancado. Meu... E aqui tá falando que tá. Está um pouco solto. Deve sair. Tirar o quadro? Tem dois garfos pequenos atrás. Ei, podemos comer o bolo com eles. Pega um. Teve garfos pequenos? Opa. Um bolo? Comê-lo? Comemos. Você se sente tonto. Tem um papel no seu bolso. Obteve pedaço de caderno? Eu estava trancado no meu quarto.
Digo, tenho TV e tenho brinquedos. Mas foi diferente. Claro que foi, né? Olharam para minha irmã e para o meu irmão. Mas não para mim. Se só aranhas e sapos pudesse falar, não estaria tão chato. É, eu era diferente. Porque... Ah, tá bom. Eu queria saber que... Ai, meu Deus, que susto. Caramba. Meu Deus do céu. Eita. Ei, fique longe disso. É nojento. Tá bom. Olha dentro. Tá bom. Primeiro. Nossa, meu olho até ardeu, não. Até doeu. Olha dentro. Oh, tá na direita. Ai, que susto. Deixa eu... Pera aí. Chegou a hora do caderno. Eu vou colocar em inglês. Em inglês. Os olhos. É... Vermelho. Frente. Porque eu reparei uma coisa, gente. Que os olhos, você viu o amarelo, ele tava pra lá. Ah, deixa aqui. Vamos lá. Amarelo. É... Amarelo. Direita. Tá. Você tem um estranho pressentimento. Ai, meu Deus. Opa, já tô olhando aqui. Pegar? Obteve um pedaço de xixixis. Olha dentro. Que cor é essa? De frente, eu não sei. Peraí, gente, vou cortar aqui. Eu vou... Não, tá. É, eu descobri que esse aqui é o azul. Ele tá olhando pra esquerda. Então, aquele ali então é verde. Tá, mas... Oh, meu Deus. Isso é trancado. Então, o único caminho que é aqui, né? Hã? Olha os azuis. Ah, sabia que... Tá, ainda bem que eu escrevi, né? Porque eu acho que é na direção azuis. Onde estava o azul. Esquerdo. Ah, olha os vermelhos. Não tem frente? Então, no caso, ele estava olhando na frente. Então, no caso, ele estava olhando pra mim. Então, é eu. Olha os verdes. Eu acho que ele tava olhando pra cima. Porque eu, de novo, não. E nem embaixo, né? Então o único que sobrou é cima. Cima, né? Olha os amarelos. Direito. Não olhe. Ah. E a câmera? Minha câmera tá acabando a bateria. Esqueci pra... Opa. Uma chave. Pegá-la? Obteve uma chave do mundo. Também tem um pedaço de papel. A minha câmera tá acabando a bateria da minha câmera. Então tem que ser muito rápido, tá bom, gente? Papai ficou frio. Ele realmente ficou. Contei para a mamãe, mas ela não acreditou em mim. Ela não acreditou em nada do que eu disse para ela. Um tempo passou desde que o meu irmão e minha irmã perceberam. E ela finalmente percebeu. Ela fez uma cara que nunca tinha visto antes. Uma cara que nunca gostaria de ver. Não era surpresa ou ódio. Ou felicidade ou risada. Depois daquele dia, mamãe parou de falar. Ela ficou só em silêncio, encarando friamente algum lugar. Ah, cara, esta sensação é estranha.
Eu realmente me sinto confuso, como se sentir saudade de alguém. Algo, né? Mas eu não sei o que é que eu estou com saudades. Ali, você tem algo que tenha medo de perder? Não tenho certeza. Oh, me desculpe. Claro que está escuro, mas parece que alivia. A escuridão era para se confortar confortamente, né? Confortante, confortamente não, né, gente? Tá, deixa eu salvar aqui. Espera. Eu não quero que você entre nem que vá comigo. Você vai? Eu só vi. Então vamos. Tudo bem. Eita, nós. Click. Clã. Bom trabalho chegando até aqui. Eu te disse, não... Não, não, disse. Ei, Alice. Não ligue para mim. Você está curioso sobre a boneca pendurada lá? Boneca? Não. Essa é a mamãe. Essa é minha mãe, não é? Não. Errado, errado. Mamãe não tem esses olhos. Bem, estão que... Bem, então, que olhos? Ixi. Me conte por que não. Oh, meu. Essa não é a mamãe. É, não é, porque naquela época o que eu disse... Que olhos disse? Era, mas... Ela... Isso está errado, né? Não está certo. Porque está me olhando assim. Por quê? Tive que ver isso. E agora, o que é isso? O que aconteceu naquela época? E este resultado é tudo, é toda sua culpa, não é? Busque por tudo o que goste. Não vai encontrar nenhuma razão. Porque você não é o culpado. E acredite em mim. Descer só porque indiquei é uma perda de tempo. Pare. Pare. Ah, Xé. Se você diz, até mais. Gente do céu, bater. Obteve um pedaço de cadeia. Meu irmão mais velho é bom em futebol. Minha irmã mais velha é esperta. Mas eu sou nada. Sou nada, mas eu disse que sou algo. Não tenho nada, mas eu disse que tenho. E eu fiquei tão triste depois que disse. Em um pouco tempo, eu não sabia o que tinha ou o que era. Não importa o que eu diga, deve machucar alguém. Mas eu co-o-di-se. As palavras conforme vão para o fim ficam muito borradas. Eu não, ainda não descobri a história do... Do coisa lá, é... Shoa, né? Gente, eu realmente... Eu vou parar por aqui, porque eu esqueci de colocar para carregar o meu a câmera. Então, enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o seu like na minha descrição. Tem o meu Facebook. Dá umas curtidas e comente. E comenta. E comenta aqui embaixo também. Se inscreve no meu canal e deixa o seu like. Tá bom, gente? E fui. Até a próxima.